Próxima quest é Branco Total, é o Bariote, tá? Basicamente que a gente mudou de equipamento aqui foi só o arco. Peguei um arco de fogo, que é o arco nulo vermelho 1. Nível 1 dispersão, nível 2 dispersão e perfuração nível 3. Basicamente é isso. A gente vai tentar focar sempre que der na cabeça dele para dar perfuração no nível 3. E de resto, cair para dentro. Vou pegar aqui. Vamos ver os revestimentos que ele suporta. Revestimento de paralisia, basicamente só. E revestimento de mediação. Bom, vamos pra cima. Acho que na verdade aqui não compensa chamar o dog, não. Vamos pegar aqui. Aqui, ó. Ó, quem tá ali. Deixa eu só usar um buffzinho antes, né? Grão de força. Vamos pra cima com revestimento de paralisia. E... vamos pra cima. Foca na perna dele aqui. Quebrou, eu acho. Bufou. Opa. Sai. Tentei dar um counter na... tentei dar um counter na investida dele, mas... meio forte. Foca naquela perna ali, hein? Tá quase, eu acho. Quebrou. Agora nessa daqui, ó. Aí... caiu? Acho que quebrou, né? Ou tá quase quebrando, não sei. Quebrou, hein? Jogou o vento pra cima. Joguei uma. Caiu. Agora vamos focar na cabeça, hein? Aqui, ó, de frente, sempre que possível. Bora que bora. Caiu, hein? Cabeça agora, hein? Investida dele. Correu, hein? Correu. Acima dele. Vou colocar logo uma trapzinha pra ele aqui. Puxou o buff. Vai ele pra armadilha. Aí.
Ó. Ficou meio cego, hein? GG. Aê. Pariot devidamente caçado. Nossos equipamentos, remo de Zushi, armaduras de Zushi, braçadeiras, petala da fortitude e nosso arco de fogo. É isto. Maravilha. Boa quest. Casco, alguns ossos de monstro, garra, presambar e tá lá. Vamos pro próximo monstro. Agora a gente vai enfrentar a missão A Procissão da Rainha. Vou fazer um teste com esse arco aqui que ele tem dispersão 1, 2 e 3. A gente vai tentar jogar mais próximo da Hatia. Tá? E a build é a mesma de antes, e a gente pode levar basicamente na parte de revestimento, o revestimento de exaustão, e basicamente é isso, né? Porque o venenoso não vai ser muito útil contra a Hatchan. Basicamente é isso, de resto é aproveitar ao máximo do tempo aí tentando causar dano bem próximo dela, tá? Então, bora pra quest. Viemos aqui para o acampamento central, na verdade, diagonal direito ali, né? Ver se a gente acha ele aqui. Olha quem tá aqui. Puxar logo o grão de força. Beleza. Pegar aquele outro Airbug ali, ó. Pronto. Vamos de revestimento de exaustão. Tentar trabalhar colado aqui na cara do bicho. Ó. Cara, rola algum delay. Vocês viram? Eu puxei ali o comando. Puxei o comando do menu radial. Século depois foi. Um século depois. Aí já não adianta mais, né, mano? Voltar pro revestimento de ação. Preso no fogo ali. Três rolamentos para sair do fogo. Agora ela vai correr igual uma doida. Normal. E ó, chegou. Chegou a gente para brigar. Derrubar ela aqui nesse corredor. Amazing.
focar na cara dela aqui, tá? Pegar um buff, ó, buff de stamina aqui de leve. Pulinha lateral. Beleza. Chamar nosso dog. Onde ela foi? Tá logo aqui, ó. Tá comendo. Pegou aqui, ó. Caraca, velho. Ainda pegou. Gritou. Tá aí. Caçada, Hatchian, nossa build, ataque 127, 15 de afinidade, equipamentos, hiperarma óssea, aqueles que a gente mostrou antes da quest, basicamente. Focar na cabeça dela ali dá bastante dano. Show de bola, procissão da rainha. Seguinte. Agora a gente vai caçar um bichinho que é chato. Basarius. Vou fazer um teste nessa caçada usando o arco aracnídeo, que tem perfuração 2, 5 e 4. Vou tentar perfurar aquele corpo duro dele e aproveitar as brechas quando a barriga dele ficar exposta, tá? E basicamente a gente pode levar revestimento de poder, venenoso, paralisia e sonífero, tá? Com esse arco aqui. Então já dá pra fazer uma brincadeirinha aí com o monstro, beleza? Basicamente é isso, a nossa build é a mesma de antes, só mudamos aí o arco mesmo. Basicamente, a gente vem aqui para esse acampamento de cima. Vamos acelerar o passo. O bicho está lá embaixo, aproveita esse caminho para ir tomando buff. Grão de força. Aí. Um forcinho de ataque ali. E aqui nesse local, deixa eu ver se tem um Airbug extra. É, parece que não tem um Airbug extra não. Vamos começar com revestimento de paralisia, puxa o buff e vamos pra cima dele. Gritou. Fica a distância, tá? Esse ataque dele aí é que a gente vai ter mais que cuidar. Já que a gente pode jogar bastante a distância dele, tá? Ó. Troca o revestimento de poder. Puxa o buff.
Fica na reta dele aqui, tá vendo? O perfurante vai ser mais efetivo, principalmente pegando na cabeça dele. Sai da linha de frente dele. Sonífero. Pronto. Dormiu. Aqui, vamos colocar a super bomba. E uma... Putz. Não era pra ter colocado a trap agora não, mas ainda bem que ele não caiu. Revestimento venenoso agora, vai. Esquivamos bem na hora. Puxa o buff. Espera ele vir. Ih, será que ele... lascou? Caiu, hein? Puxou o buff. Aproveita pra dar uns hits na cara dele. Com o esquiva raio. Esquivou pro lado ali. Recuperamos estamina. Ó, volta revestimento de poder. Puxa o buff. Gritou bem na hora. Sai da frente. Corre. Usa o Airbug pra fugir da linha dele. De onde ele tava querendo perseguir a gente. Sai da linha de frente. Agora puxa pro lado. É. Ele correu, hein? Correu. Vamos utilizar revestimento de imediação. Pega ali o Aribugzinho extra. Tem um buffzinho aqui de life também. Puxou o buff. Aê. Sai. Espera ele sair. Capturar ele. Aê. Show de bola, a gente já joga um negócio pra ele ficar cego, né? Tá aí Basarius devidamente caçado, nosso set skills aí que eu já mostrei, beleza? Basicamente usando o arco perfurante. Show de bola! Tá aí. Faltam dois monstros agora para os 5 estrelas. Bom, agora abri um teste de licença especial no canal, na nossa playlist lá. Eu tenho explicando direitinho para que serve, tá? Mas basicamente
vai adiantar algumas quests lá da área de encontro. A gente vai seguir focado aqui nas missões de 4 estrelas. Vamos fazer agora um Tobi Kadashi. Esse bicho é chatinho. Basicamente, o que eu vou mudar aqui é um arco esponja 1. Vou usar a fraqueza dele, que é água, pra gente testar o arco do Ludroth nele, tá? Vamos ver se vai dar bom ou não. Basicamente é isso. E ele pega revestimento de poder e revestimento de exaustão. Pra fazer armadilhas, tá? A gente deixa lá na parte dos submarinos, lá da Rondine. Tem que deixar a era. Primeiro a gente tem que criar a rede, certo? Então, vamos criar a rede. A rede precisa de era e teia de aranha. Então, você deixa isso lá com a Rondine para a gente ter item suficiente para sempre fazer armadilhas novas, beleza? Com isso, a gente sempre traz ali... traz a armadilha. Na verdade, a gente precisa criar, agora que a gente tem a rede, cria aqui algumas armadilhas de poço. Pronto. E salva ali os nossos itens que a gente vai levar pra quest. E é isso. Ó, quando ele nasce do lado direito do mapa, pode usar aqui o grande cabo inseto para agilizar. Pega aqui a rampinha, ó. Espera atravessar. Grão de força também. Puxou o buff. Investimento de exaustão. E vamos pra cima dele. Tem que tomar cuidado com essa rabada dele. E com essa investida também. Puxa o buff novamente. Fica na lateral dele. Ó. Esquiva raio. Esquiva raio. No momento que você vê que ele vai dar a investida... Puxou o buff. Rabada. Pulamos bem na hora do grito. O problema é que ele deu uma investida logo em seguida. Puxa o buff. Vamos pra paralisia. Cai da linha de frente dele. Caiu. Aproveita. Esquiva raio nele. Recupera nossa estamina. Revestimento venenoso, esquiva desse giro. Deu investida. Achei que ele ia dar o
recuperamos estamina aqui. Ele tá envenenado. Esquiva raio. Puxou o buff. Correu, hein? Vamos equipar o revestimento de o sonífero. Chama o dog e bora pra cima. Parece que ele tá brigando com alguém ali. Não, ele tá só perdendo vida mesmo. Vamos pra dormir. Derrubar ele de lá. Aê. Dormiu, hein? Dormiu. Revestimento de poder. Ô, maldito. Vem cá, vem. Tá aí, capturado. Tobi Kadashi. 5 minutos e 35 de quest. Usando bem aí todos os revestimentos. A gente ainda tomou umas investidas que dá pra você usar o esquiva-raio na hora correta, tá? Mas, tá bom. Falta basicamente agora um monstro pra gente fazer a urgente quest dos 5 estrelas, né? Show de bola. Por fim, então, meus amigos, a gente vai caçar um Volvidon. Eu vou usar a mesma build que eu usei no Top Kadash, tá? Arco de Ferreiro Kamura 3, Petalar, e a vantagem da gente poder usar vários revestimentos, tá? Isso ajuda bastante aí na quest. Bom, aqui na Praça dos Amigos, tô com vários aí que deixei em treinamento, tá? Aqui na Rondine, eu tô deixando Era e Teia de Aranha pra gente fazer as armadilhas de poço, ok? Se você quiser trocar, é só mudar o gatinho aqui, ó. Pode colocar o grão de força, eu já coloquei também, pra gente sempre ter um buffzinho de ataque, tá? Basicamente é isso. E aqui, os gatinhos que você pode mandar pra quest também. Eles já foram, ó. Eu mandei eles pra irem pegar alguns itens pra mim. Ok? Então bora pra quest. Pega aqui o desodorante e o revestimento de poder. Pega a mega pílula aqui. Já deu uma bufada ali na nossa estamina. Um bugzinho extra. Vamos começar com o revestimento de exaustão. Olha o bicho ali. Puxa o buff aqui para o revestimento. Cuidado com essa cuspida dele, que vem
Opa, ele usou a língua agora. Ele dá paralisia, tá? Tem que usar esquivar raio bem no momento daquele golpe ali. É meio difícil. Vamos de paralisia agora. Revestimento de paralisia, tá? Bufa. Esquiva raio naquela cusparada. A língua dele vai bem longe. Esquiva raio nele, tá vendo? É um contra-ataque. Aproveitar para paralisar, hein? Aí, paralisou. Golpe para revestimento de poder. Bufou. Sai de perto. Tentei usar o esquivar raio ali, não deu. Vamos de sonífero agora. Bufou, hein? Hora nesse cuidado. Dormiu. Show de bola. Vamos colocar uma armadilha aqui, caso ele tente vir embora. Puxou o buff. Investimento de poder agora. Caiu. Vem pra cá, vem pra cá. Pega mais pé, puxa o buff. Caramba, velho. Aí, caiu. Aqui por revestimento de mediação. Esquiva raio no pulo dele. Puxa o buff. Esquiva raio. Aê. Caiu. Aproxima. Aproveita para bater com esse esquiva raio. Ele correu, hein? Correu. Até joguei o... cápsula de luz nele, mas... já tinha saído. Puxa o buff. Capturar ele. Aí. Tá aí. Volvidon devidamente vingado. Quem se lembra? Não sei se vocês assistiram, mas na minha primeira série Detonado, eu fiz
de Longsword, esse bicho deu um trabalho. Deu um trabalho. Eu fui numa quest de arco dele só pra farmar. Mas agora tô pegando a manha melhor do arco, deu pra vingar ele devidamente. Show de bola. Tá aí. Volvidon caçado. Agora a gente encerrou 4 estrelas, tá? A próxima quest é o Magnamalo. Aqui, que abre o 5 estrelas, beleza? É isso.